Buenos dias, amigada! Alvorada, Mr. President! Acorda, galera amada! Bom dia! Bom dia. Porque já saiu o predestinado do dia. Opa! Predestinado do dia. Relator do processo contra o Moro. Luciano Carrasco. O Moro morreu. Esse é mal, hein? Oh, mas aí é covardia, né? Opa! Sempre, né? Como é temporada de caça ao marreco. Como é o nome do relator do meu processo? Luciano Carrasco. É. Quack! Aí o Moro sai correndo assim, ó. Ô Simão, e no escurinho do berçário... Começou a gandaia! Começou! Uhul! Deixa o berçário pra lá! E deixe as crianças no carro, porque, enfim, elas têm que se acostumar. É, porque temos o pré-carnaval. Isso. Pré-carnaval é ansiedade, né? Não é pra esperar mais, né? Quero pular, quero pular, quero pular. Ninguém mais espera o Rei Momo. Nada. Não tem nada. Essa. Acabaram com a credibilidade do Rei Momo. Ninguém aguenta mais esperar esse período insuportável. Aliás, quem devia ser o Rei Momo esse ano era o Flávio Dino, né? Simão. Gorducho e bem-humorado. Simão. Ele é borachão, né? Ah, mas vem cá, o Rei Momo. Ele gostava. Começou a putaria. Esse é o Mr. Catra. Ué, o Rei Momo não é gorducho? É feio falar isso hoje? Como é que é? O Rei Momo é gorducho, né? É borachão. Tem que ser gorducho e bem-humorado. Um Flávio Dino. Pronto. Quem não queria máscara ser? De carnaval aí. Queria saber disso, não aguenta. Agora, o que eu gosto mesmo, são os nomes dos blocos. É o melhor. Eu também. Até pra gente se programar. Quem me viu mentiu, saiu em Santa Cecília, aquele que quer pular escondido. Você foi visto no bloco do... Não, quem me viu mentiu. Era alguém fantasiado bosta, de mas mim. A gente gosta. Como é que é? Como? Como é que é, presidente? É uma bosta, mas a gente gosta. Essa é a definição de carnaval. É uma bosta, mas a gente gosta. A gente gosta. Que mais? Tem inimigos do fim. Sim. Esse deve estar pulando até agora, né? Meus amigos. Na Bahia tem vários. Bloco dos prisioneiros. Sim, cada vez maior, cada vez menor, né? Bloco dos prisioneiros é assim, é. Concentra, mas não sai. É o Cabral, o Jefferson. Mas nem uma saidinha? Nem uma saidinha. Uma temporária, né? Uma saidinha pro carnaval? Que mais? Eu gosto muito desse do Vila Cruzeiro. Modo surto. Modo surto? Boa. Esse vale o ano todo, não, né? Porque tem modo avião, modo descongelar. Agora carnaval é modo surto. Modo descongelar. E Natal... Megali, meninas, tem o bloco É Pequeno, Mas Cresce. Será? Sem pressão, né, gente? Calma, aguarde. Dá uma chance pro profissional. Chance, não promete. O que não pode morrer. O É Pequeno, Mas Cresce. Deixa o homem trabalhar. Eu tenho aqui a sonora do bloco. Ah, é? Opa. Opa, vamos ouvir? Vamos. Bloco espalhando alegria por todo o carnaval, exalando muito som e harmonia, ouvi Detroit tocar. Pelo amor dos quatro dias de folia, é o nosso DNA. Tudo que vai tem volta, tudo que sobe e desce, isso. É pequeno, mas cresce. É pequeno, mas cresce. Mas cresce, Fake news do carnaval.
É pequeno, mas cresce. O importante é ser brincalhão, né? Ô Simão, você sabe que aconteceu aqui no ano passado? Tem um bloco chamado Me Lembra Que Eu Vou. Isso. Isso é verdade. É. E aí o repórter nosso, o Lucas Belotti, escreveram errado o nome do bloco e ele leu assim, Me Lambe Que Eu Vou. Por muitos dias. E aí os caras gostaram tanto. Me Lambe Que Eu Vou agora. Os caras gostaram tanto que eles fizeram um estandarte escrito Me Lambe Que Eu Vou e mandaram pra nós. É. Eles escreveram nesse ano aí, convidando. Foi. E tal. Muito legal, gente. Me Lambe Que Eu Vou. Eu porque estou com Me Lambe Que Eu Vou. Olha lá. A gente tem? Vai, vai, vai lá, vai lá, vai lá. Vamos ouvir. Porque estou com Me Lambe Que Eu Vou, já tá na sua, já tá desfilando. É Me Lembra. É Me Lambe. O músico do bloco não mandou aqui pra gente corrigir o nome do bloco. O Pablo vai vir contar essa história pra me gente. Me Lembra Que Eu Vou e você tá falando Me Lambe. Mas é o que tá aqui no... que eu peguei numa lista de bloquinhos que eu peguei na internet. Tá. E aí tava Me Lambe Que Eu Vou. Entendi. Mas aí depois o ouvinte alertou e aí eu achei que... Pô, na moral, cara. Ô, Simão... É isso. Errou acertando. Isso, você não acha que Me Lambe Que Eu Vou é muito melhor? Assim, errei, mas acertei. É. E a gente vai encerrar com uma camiseta de bloco. Ah, você viu que tem a camiseta do É Pequeno Mas Cresce, sim, né? Sim. Eu te mandei a foto aí. Tamanho GG. É um ovo com pinto saindo, pinto nascendo. Pintinho amarelinho. É, o ovo tá na cabeça do pinto, isso. Geralmente é o contrário. Meu Deus! Com essa a gente vai embora. Hasta quarta-feira, presidente. Hasta quarta-feira, minha gente.